Olá, Leão! Como é que vocês estão, meus amores? Eu espero que muito bem. Aqui é a Patrícia do canal Bentarô. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Vamos para mais uma leitura intuitiva para Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter para o signo de Leão. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar para todos. Então, pegue apenas o que for para você. O que não for, por favor, solta para o universo, pois pode servir para uma outra pessoa, certo? Lembrando, gente, que aqui abaixo, na descrição do vídeo, tem informações sobre cursos, tarôs, oráculos que eu utilizo aqui nas leituras. E também tem informação sobre consulta particular comigo, tá? Aqui abaixo. Vamos lá? Gratidão infinita, gratidão espiritualidade, signo de Leão. O que vem no caminho? Leão, gratidão, gratidão, gratidão. O que vem para o signo de Leão? Oito de ouros, a carta do trabalho, da dedicação, do empenho. Um cinco de ouros. Três de paus, novidades, o julgamento. Uma libertação, uma colheita, tá? Aqui, meus amados, 10 de paus no fundo do deck. Vejo vocês finalmente saindo de uma fase, de um período muito difícil de escassez financeira na vida de vocês. É um momento de vocês receberem aqui boas propostas. Eu vejo se aproximando de vocês uma oportunidade. Tem uma porta que vai se abrir em breve, tá? O julgamento tá trazendo isso, uma colheita, uma porta que se abre. Essa energia de hoje aqui, desse jogo de vocês, tá muito direcionado para quem está com os caminhos fechados em relação a dinheiro e a trabalho. O julgamento está trazendo uma libertação. Uma libertação de uma situação difícil, de uma escassez, de portas que não se abrem. Principalmente entrada de dinheiro, tá? Aguardem aí boas notícias, que eu vejo informações vindo na tua direção. Três de paus. Aguardando a chegada dos navios, né? Aguardando a chegada dos navios que trazem essas boas notícias. Então, você pode esperar aí que vai ser uma semana de boas notícias, de respostas positivas também, principalmente ligado a dinheiro, a trabalho. É uma leitura, essa leitura de vocês traz essa prosperidade, essa mudança, esse destravar, né? Tem uma coisa aqui que destrava finalmente. Que mais? Signo de Leão. Finalmente a porta se abre. Justiça, gente. Ó, essa carta aqui tá saindo demais para o elemento fogo, tá? É a carta da causa e efeito. Falando que vem justiça aí, principalmente nos negócios, tá? Tá saindo demais para o elemento fogo. Fundo deck, um cavaleiro de ouros, trazendo a boa proposta, a boa oportunidade, que você pode confiar. Nove de paus, pode confiar, pode aguardar, seu esforço não será em vão. A boa oportunidade chega para você, esse teu esforço, essa tua dedicação não será em vão. O julgamento, ele garante isso. Ele garante uma colheita. Ele traz uma colheita para a tua vida. É a carta também do karma, né? Para quem não sabe, é a carta do karma. E o karma, é um resultado. É uma mudança positiva para você poder criar um novo futuro, um futuro mais promissor, um futuro mais positivo, né?
Essa carta está trazendo para você mais consciência, principalmente em um nível espiritual, tá? A carta do destino, tá? Então tem algo aqui vindo na tua direção que é destinado. A justiça com o julgamento fala desse destino. Algo que é destinado, algo que é para você, tá? Algo que pode ter demorado muito para chegar, mas que quando chegar, vem para ficar. Ficar um bom tempo na tua vida. Cavaleiro de Ouros aqui pode representar uma pessoa, um homem muito prático, uma mulher muito prática, muito direta e muito realista, tá? Falando do duro esforço, dessa observação muito ativa, falando desse vigor, dessa paciência, dessa responsabilidade. Então, tem alguém assim para entrar na tua vida, com essas características, tá? É bastante observador, bastante realista, pés no chão, mas ao mesmo tempo é paciente, sabe esperar e tem responsabilidade. Não só com a tua vida, mas com o próximo também. É alguém que você vai poder confiar, que você vai poder se entregar. Ok? Então, pode representar aqui ou uma oportunidade de trabalho ou uma pessoa mesmo entrando na tua vida. Deixa eu ver o que eu tenho atrás. Dois de ouros. O eremita. Sabedoria. Oportunidades. Ó, vem mais de uma oportunidade no teu caminho, hein? Aproveite aí porque tem grandes mudanças positivas para acontecer, né? Os navios estão chegando na tua direção. Esses navios estão carregados de oportunidades. Oportunidades de quê? De crescimento, de evolução. É a espera, tá? Esse três de paus, ele traz uma espera ativa, uma expansão, um crescimento. Fala também de você tomar um papel ou uma posição de líder. E principalmente, que o futuro se apresenta muito promissor na tua vida, tá? Então, saiba aproveitar as oportunidades que estão por vir na tua direção, e isso vai acontecer em breve. Não vai demorar muito, as portas se abrindo e você recebendo boas oportunidades de crescimento e de evolução. Ok, meus amados? É isso que eu tenho por hoje. Eu tenho energia de Libra, Escorpião e Virgem na tua leitura. Gratidão infinita. E até a próxima, como sempre. Um beijão. Tchau, tchau.